Fala, galera, tô eu aqui de volta para falar para vocês um campeonato super maneiro, tá? Vai estar subindo um videozinho aí pro YouTube com a apresentação desse campeonato, como é que ele funciona. O Hidden Cup é escondido, né? Campeonato aí escondido da BK, tá bom? É uma cópia do Hidden Cup do T90, para quem já assistiu, e eu acho que a GG também já fez aqui no Brasil. Beleza? Como é que funciona isso? Aqui vão ser oito players, tá? Com o nome de heróis. Então ninguém sabe quem tá jogando contra o outro. Ninguém, entre aspas. Tem duas pessoas que sabem que são os organizadores do campeonato, o Faraday e o Boi. Eles precisam, para quê? Para que eles possam intermediar esses confrontos, poder mandar draft, que são as escolhas de mapa e civ, poder marcar os horários do jogo. Mas nem os próprios players sabem contra quem está jogando, e nem o pessoal de fora, o pessoal que está assistindo, sabe. A ideia é que o pessoal assistindo consiga descobrir quem são esses players. O campeonato começa essa semana, dia 16, 17, né? Que é segunda-feira de outubro, agora vai estar começando. E ele vai ser transmitido por RG. Só a final que vai tentar ser ao vivo. Bem provável que seja. Agora, os jogos vão ser transmitidos aí por RG, na live do Tomahawk, tá bom? Toda quarta-feira ele vai transmitir esses jogos ao vivo, tá bom? Que eu tô brincando com ao vivo? Porque depois que ele transmitir na live, o Tomahawk também vai colocar no YouTube dele. Então ele vai pegar o RG, as pessoas que já jogaram até quarta-feira, e vai transmitir ali na live dele. Depois que ele fizer a transmissão, ele vai jogar para o YouTube também. Então você vai ter duas opções aí de assistir o jogo, tanto pela live dele na quarta-feira, acredito que ele comece em torno de umas 19, 19h30, e depois pelo YouTube do Tomahawk. Beleza? Dúvidas, sugestões, comentário, elogio, crítica, deixe aí nos nossos comentários aí. Não deixe de se inscrever, dá aquele likezinho. Poxa, fico muito grato aí, tá bom? O YouTube recomenda aí para vocês. Precisando de qualquer coisa aí, deixe nos comentários. Valeu, abraço.